E por aqui eu quero falar um pouco sobre soja, mas considerando Estados Unidos, Brasil, Argentina e também o Paraguai. Olha só, você tem um fator que nós temos acompanhado nos últimos meses, foi um forte aquecimento e que trazia um registro praticamente que diário das vendas por exportadores norte-americanos em relação àquelas vendas avulsas que você se acostumou a ver aqui na Agricultura BR. O mês de outubro foi cheio dessas vendas. Muitas vezes nós tivemos essa comercialização. Até o mês de novembro nós tínhamos também com uma frequência muito forte. Isso acontecia também antes, em setembro e assim por diante. Mas do dia 20 de novembro em diante começou a ter uma redução muito forte. Tanto é que tivemos um registro de vendas de soja avulso no dia 22 de novembro e depois apenas no dia 30 de novembro. Esse fator, ele chama atenção porque ele é causado por dois elementos. Um deles é que a soja, ela realmente se fortaleceu, o valor fortaleceu na Bolsa de Chicago, passou dos 10 dólares por bushel e vem mantendo esse patamar, um patamar mais alto do que aqueles que alguns importadores compraram com preço bem mais baixo lá em setembro e também no começo do mês de outubro. Um outro fator é em relação ao que o importador está buscando. Os Estados Unidos, como você viu na edição do Agricultura BR desta última quinta-feira, já vendeu mais de 40 milhões de toneladas de soja da temporada 16-17 e olha quantos meses há pela frente ainda em relação a essa temporada. É muito acelerado em relação àquilo que acontecia no mesmo período do ano passado e chega a 74,3% da meta de exportação, que é de pouco mais de 55 milhões e 450 mil toneladas. O que o importador de soja hoje, ele está de olho, é na América do Sul. E aí que entra Brasil, Argentina e Paraguai. É nessa safra que ele está de olho e agora as atenções realmente estão mudando o foco. Esse foco já começou a mudar já há pelo menos 3-4 semanas, mas agora vai ficando cada vez mais evidente. Isso tem sido demonstrado nos pregões na Bolsa de Chicago desta semana. Vamos a alguns fundamentos em relação à soja, agora falando da América do Sul. O que deve acontecer na América do Sul? Observe que nós temos aqui o Paraguai tem uma expectativa de produção de 9 milhões 170 mil toneladas, a Argentina 57 milhões de toneladas e o Brasil deve chegar a 102 milhões de toneladas, de acordo com o Departamento de Agricultura americano. De acordo com a Conab, o Brasil chega a pouco mais de 102 milhões e cerca de 102 milhões e 550 mil toneladas de soja. Em relação às exportações, a América do Sul realmente faz muita diferença, principalmente por conta do Brasil, que é o maior exportador de soja do mundo. É o segundo maior produtor, mas é o primeiro exportador, de acordo com o Departamento americano. Só que a Argentina também tem alguma expressão e o Paraguai também exporta ali cerca de 5 milhões de toneladas de soja. Vamos então ver os números? Nós temos aqui Paraguai, 5 milhões e 300 mil toneladas de expectativa de exportação. A Argentina, 9 milhões e 250 mil toneladas, enquanto que o Brasil chega a 58 milhões e 400 mil toneladas na visão do Departamento de Agricultura norte-americano. E essa visão, e agora falando de visões, é isso que o importador está enxergando agora. Ele está mudando aquele foco em cima da soja norte-americana, da superprodução, dos 118 milhões de toneladas, dessa disposição de soja, e sabe que aqui vai ter soja à disposição e, tradicionalmente, começa a migrar, então, as suas compras e suas atenções para a Argentina, para Paraguai, mas principalmente para o Brasil.